Salve família Palmeiras! Hoje é uma honra muito grande, a gente traz um ídolo da história do clube. Eu não o vi jogar, mas pô, cresci ouvindo falar no tal de César Maluco. Eu falei, quem é César Maluco? Desde criança, quem é? Quem é? Fui pesquisar na época. Pô, esse cara merece ser lembrado para sempre. Obrigado desde já, César. Você é um cara que respira a Sociedade Esportiva Palmeiras. E vamos ver aí as curiosidades que você tem para contar pra gente. Tamo junto? Obrigado, hein? Torcida Palmeirense, quem fala aqui é o César Maluco. Muito obrigado pelo carinho. Fabinho, um grande abraço. Segue a página. Aqui é a Palmeira. Olá, César Maluco. A primeira pergunta é... Bom, quando você chegou, você veio do Flamengo, né? Como foi que aconteceu? Na decisão da transferência, você imaginou que se tornaria o maior artilheiro em jogos oficiais do clube? Um clube do tamanho do Palmeiras e fosse tão querido mesmo após a aposentadoria? Chegando em 66 aqui, fui recebido pela primeira academia, me trataram bem, Djalma Santos, Demi da Guia, foi um espetáculo. Aí eu falei, tô em casa, né? Aí eu me consagrei, né? Já com 5 jogos já era artilheiro do campeonato quase. Que eu fui artilheiro do campeonato no ano que começou o campeonato, o primeiro Robertão. Campeonato Brasileiro. Chamava de Robertão. E também jamais imaginava ter esse carinho, esse respeito pelo torcedor. Muito obrigado, torcida. Vocês estão de parabéns de torcer por esse time chamado Palmeiras. Verdão! E é Verdão, sempre Verdão na cabeça. Sabe quem decidiu Verdão? Foi o César Maluco. E eu fui registrar depois de muito tempo, que sabia que o Palmeiras tinha registrado. Que beleza, hein? Na sua época de jogador, existia a cobrança da torcida? Como que era? Como que vocês lidavam com a cobrança? Nos conte bastidores da Eterna Academia, como era jogar naquele time épico? Havia uma cobrança, sim. Porque o time era muito bom, não podia perder. E o time do interior era um celeiro de jogadores, né? Para o interior era difícil. Existia uma cobrança muito grande mesmo. E o Palmeiras aí era imbatível, por isso existia uma cobrança. A cobrança de hoje é pouca, não é nada. Mas a gente não dava chance para o torcedor, né? A gente, toda semana, o torcedor estava rindo. Era só vitória, só glória. Então isso que é bonito. Você sabe que o Palmeiras, quando eu cheguei em São Paulo, eu querendo vencer para dar uma casinha ao meu pai, né? Fazer um contrato bom, eu comemorava, subindo no Alambrado e tudo, e eu, quando eu chegava no Alambrado para comemorar com o torcedor, eu sentia que não tinha ninguém do meu lado, nem atrás de mim, não tinha ninguém. Porque a maioria dos jogadores do Palmeiras ficava no campo, esperava eu ir à arquibancada e voltar, até o Alambrado e voltar. E não estava acostumado. Quando eles faziam um gol, um cumprimentava o outro. Não tinha essa alegria, né? Do César ir pro Alambrado, abraçar o torcedor. Não, era 5 para cada posição. Se você ficasse resfriado e você fosse titular, o titular. Ah, tanto é que o Valdir de Moraes, que é um dos maiores goleiros que o Palmeiras teve, né? E depois que veio o Leão, o Valdir de Moraes, o apelido dele é Manco, porque ele jogava. Até mancando de jogava. Eu já joguei com distensão para não perder o lugar. Tupanzinho, servido. Isso eu falo da primeira academia. Da segunda academia, mesma coisa. Né? Leão, Eurico, Luiz Pereira, Alfredo, Zeca, Dudu e Ademir, Edu, Levinha, César e Ney. Era duro. O cara podia contratar quem quiser. Pode contratar até o Pelé que não vai jogar no nosso time. Era fechado, grupo fechado mesmo. Era só 23 jogadores. Hoje o Palmeiras, infelizmente, está contratando 100 e poucos jogadores para botar 11 em campo, é brincadeira. Então, os bastidores eram duros, nós respeitávamos os dirigentes de futebol, que era uma ditadura, isso é. E o Djalma Santos tomou uma dura do presidente, falou, o Djalma Santos, só tenho a oportunidade de ficar quieto, que eu sei a hora que eu devo aumentar o bicho. Então, isso todo mundo deu risada e acabou o homem aumentando mesmo. E a gente tinha que jogar. A maioria dos jogadores, Palmeiras mandou embora, porque o passe era do clube, né?
no futebol brasileiro. Na época nossa, 60, 70, o passe é do clube. Então o clube tinha toda a liberdade de fazer o que queria fazer. Então, tá, não, vou mandar embora e acabou. Infelizmente eu saí do Palmeiras porque me mandaram, tinha negociado já meu passe, sem eu saber, eu não estava sabendo disso. Está negociado depois do terceiro Ramón de Carranza, na Espanha. Depois de ter vindo a seleção brasileira de 74. E por último, por que César Maluco? Era só pelas comemorações malucas ou algo mais? Dizem que você não gostava do apelido. É, o César Maluco surgiu na época do... em 68, se não me engano. Geraldo José de Almeida, já falecido. O seu filho hoje trabalha, se não me engano, na TV Cultura, não lembro onde trabalha agora. Ele que colocou, porque eu fui no Alambrado, subi o Alambrado, no Pacaembu, lá vai o maluco, tal, tal, aí, porque negocinho na bola pega, né? Lá vai o maluco, tal, pô, aí eu fiquei invocado. Os caras começaram a passar na Consolação, que eu morava no centro, na São João, os caras, o maluco! Aí eu ficava invocado, eu saí até na mão com os caras, entendeu? Na época era bom que era tudo na mão, né? Não tinha negócio de arma, tinha negócio de faca e tal, mas... E eu tinha uma noçãozinha, né? Eu também estava fazendo academia de karatê. Aí sabia a mãe um pouquinho. Aí eu arrumava muita briga, por isso que virou César Maluco. Aí a partir do momento que nasceu meu primeiro neto, que foi o Leonardo, né? E o Milton Neves fez uma entrevista com a minha filha. E sem eu saber, eu fui no programa do Milton Neves, ele falou, eu cheguei no programa e falou, César, se você começou comigo, falou, se eu chamasse César Maluco, você ia embora. Eu, embora não, eu vou embora se me chamar de maluco. Aí fez a entrevista com todas as minhas filhas, fez com a Maíra, fez com a Mariane, fez com a Marluce, e fez com o meu neto, que era, tinha os seus 5 anos. Aí ele, Milton Neves mandou, né, de falar, né. Aí falou uma, aí botou a gravação no ar, aí eu ouvi ele falando, um beijo, vovô César Maluco. Aí, cara, dali pra frente virou o César Maluco mesmo. E hoje eu tenho um programa chamado César Maluco na área. Agradeço ao meu neto, né? Muito legal a entrevista, César. Você é um ídolo da história do clube. E é uma honra pra nós saber um pouquinho mais da sua história, né? É, não é da minha época, quando eu nasci você já tinha se aposentado. Mas para mim é uma honra e eu acho que nós, palmeirenses, devemos sempre enaltecer o nome daqueles que honraram muito o nosso manto. E você é um cara que jamais será esquecido. Pode passar décadas, séculos, que você vai ser sempre lembrado pelo que fez com o nosso manto. Tamo junto? Obrigado por tudo e tamo junto. Um abraço e tudo de bom! Se inscreva no canal. Aqui é Palmeira. Capricha no like.